E aí pessoal, sejam bem-vindos ao canal Divulga Tube no Zap. Eu sou Mikael Rodrigues e mais uma vez estou aqui para mostrar para vocês um vídeo de como ganhar dinheiro no seu smartphone com o aplicativo Vulva. Link na descrição. Antes de começar o vídeo, fica com um anúncio. Bem pessoal, voltando aqui e vim mostrar o aplicativo novamente aqui para vocês, né? O Vulva, que realmente está fazendo muitos vencedores aí, está dando muito dinheiro para a galera aí. E o pessoal está amando o aplicativo, entendeu? Muita gente entra no meu WhatsApp e pergunta se realmente o Vulva paga, se realmente está funcionando. E pessoal, para muita gente está funcionando, tá bom? Mas tem algumas regrazinhas que você vai ter que seguir no aplicativo, tá bom? Quando você baixar o aplicativo, através do link que eu vou deixar na descrição para vocês, vocês vão na sua carteira e olha o seu valor. Vocês podem ver que eu tenho R$73,92 no saldo total. No saldo disponível eu tenho R$1,45, tá bom? A minha retirada, pessoal, para mim poder fazer a retirada, eu tenho que ter no máximo R$4,04 disponível para que eles possam tirar a taxa dele de R$4,04 para que eles possam disponibilizar o meu restante do dinheiro. É assim que o Vulva funciona. Mas eles mandam para você uma tarifazinha baixa. Eles nunca vão mandar todo o total que vocês têm, tá bom? Para que vocês não parem de usar o aplicativo. Eles vão mandar uma taxazinha de R$4, R$5, vocês vão tirando aos poucos os seus ganhos, tá bom? E para que vocês possam ganhar com esse aplicativo é muito fácil. Vocês baixem o aplicativo através do meu link, vocês já vão começar ganhando de R$8 até R$33, vai depender da sua sorte, tá bom? Vai depender da sua sorte, tá bom? Aí vocês vão ganhar R$8,08 ou vocês podem ganhar até R$33,33, tá bom? Vou mostrar aqui o pessoal que já baixou o aplicativo e que ganhou já também. Os que estão usando o aplicativo ganhou mais e os que pararam de usar o aplicativo ganhou apenas uma mincharia. Então baixem o aplicativo e usem o aplicativo para que vocês ganhem o seu dinheiro total, tá bom? Vocês vão vir aqui ó, na partezinha de ganhar dinheiro, tá bom? Eu não vou mostrar muito sobre o aplicativo, eu vou mostrar só essa parte aqui. Depois vocês começam a mexer e aprendem mais sobre o aplicativo. Vocês vão clicar aqui ó, continue ganhando. Aí vocês mandam para o pessoal do seu WhatsApp, dos seus grupos aí, e vai ganhando em cima do pessoal, tá bom? O pessoal vai te ajudar e você vai ganhar, e eles também ganharão, tá bom? E assim vocês aumentam o seu lucro, tá bom? Vocês leiam aqui a descrição aqui, entendeu? Sobre o bônus, até quanto você pode ganhar, e olha aqui os seus amigos convidados. Vocês podem ver que o primeiro aqui, ó, eu manchei o Gmail dele para não... por questões de segurança, né? Vocês podem ver que o primeiro ganhou R$20,20, o segundo ganhou R$12,12, os outros que não estão utilizando o aplicativo apenas ganhou R$2, tá bom? R$2, R$4 e R$8. O de baixo aqui ganhou R$8, que é o limite mínimo que você pode ganhar. Então é assim que vai funcionar, vocês ganham de R$8 a R$33, vai depender da sua sorte. E o melhor de tudo é que você pode sacar no seu PayPal e depois mandar para sua conta bancária, tá bom? Espero que vocês tenham entendido o vídeo. Qualquer dúvida, entre em contato comigo pelo Zap, tá bom? Pelo nosso grupo do Zap, vai ficar na descrição. Ou deixe seus comentários aqui, que assim que eu estiver disponível, eu passo as melhores dicas para vocês. Como sempre, divulga Tube no Zap, o melhor lugar para divulgar.